Mãe, manda a André ele parar aí. E essa aqui, mãe, da moda? Freeze. É chato, hein, velho? Essa daí ali no cabelo. É tu. Who are you? What are you doing here? Hold your fire! I'm a human! É tu, e fala que é eu. Sorry about that. I thought you were one of them. What's going on in this town? Hold on. I don't have a clue. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies. Me chamando de zumbi. Mentira! Ô, oh, mãe, eu mentira, você olha assim da minha boca? Não, ela tá falando cara aí. Mentira! Eu não tô mentindo, não, é aqui que tá gravando. Que negócio que tá gravando? Não tô mentindo, não, Adriana, não tô mentindo, não. Você... Eu falei bem assim, ele não vai fazer um zumbi, que foi o Zé Pim. Você acha que eu tô mentindo? Eu falo nada de ti, não, velho.
Eu vou deixar no rio.
Esse demorou. Esse demorou pra morrer. Ele tá com a espada. Cara, não dá. Eu quero me... tirar meu ouvido. Eita!
Zombies in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Hang in there. Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But... just go. Fine, but I'm coming back for you. Just hold on. Também 5 mil.
Ai, meu Deus, que porra é aquilo ali? Deixa eu ver se ela dá. Senhora moça. Deixa eu ver se ela dá.